Fala galera, eu vou fazer um vídeo aqui explicando para vocês como é que vocês podem usar o Shadowplay. Surgiram algumas dúvidas aí no grupo e algumas pessoas queriam usar para fazer gameplays e não sabiam. Então vou explicar aqui para vocês da maneira mais direta e simples possível. Você vem aqui, ó, botão direito do mouse. Não, botão esquerdo, foi mal. Botão direito, abrir GeForce Experience. Download aí. Ó, pode abrir aqui no jogos, drivers. Aí você vem aqui, ó, preferências. Aí clica aqui em Shadow Play. Escolhe aqui o botão para tu escolher a tua gravação. Eu uso o F9, aperto, começa a gravar e F9 desliga. Salva aqui o diretório que tu queres. Aí quando tu fizeres toda essa configuração, tu clica aqui, ó, Shadow Play. Ele vai abrir isso aqui. Aí tu pode configurar. Aí, ó, use como eu tô usando aqui, ó. Manual. Sombra, personalização e tu escolhe a qualidade e no jogo e microfone para gravar o gameplay enquanto fala. É só isso, pessoal. Aperta aqui o botão, ó, e começa. Aperta o botão, desliga. Eu vou apertar o F9 aqui, que o vídeo já terminou, não tem mais o que explicar. Se tiver alguma dúvida é só perguntar. Aí, ó,